cachorro. Caraca, mano. Corre aqui. Olha o tamanho desse Pokémon aqui, cara. Tem a cara da véia da minha mãe. Mano, é sua mãe. O quê? É sua mãe. Mãe? O que a senhora tá fazendo aqui? Eu que te pergunto, Iris. Eu que te pergunto. Não era pra você estar lá dentro daquela sala estudando? Não, mãe. Eu só tava jogando o jogo. O novo jogo que saiu no Brasil. O tal de Pokémon Go com a minha amiga aqui. O novo jogo, mãe. Pokémon Go. Eu vou te ensinar, moleque, o que é jogar Pokémon Go. Eu vou te ensinar, moleque. Eu vou te ensinar. Tu não corre, Uris. Tu não corre. Se correr, é pior. Calma, mãe, pelo amor de Deus, mãe, é a rua. Calma, mãe. Mãe, pelo amor de Deus, mãe, pelo amor de Deus. Respeita pela minha casa de Deus. Pois passa pra fora, Luiz. Passa pra fora agora. Agora. Vai agora pra dentro de casa, agora, pulando o muro do colégio pra jogar Pokémon Go. E eu vou lhe dar uma surra, Willis. Desde manhã que eu tô te esperando pra Lazazinha. Tá jogando Pokémon Go, Pokémon Gay. E Pokémon Gay, isso é a frescura do Pokémon Go. Ligeiro. Sua bruxa. O que você falou, Willis? A bucha, mãe. A bucha pra me lavar as vasilhas que eu não tô achando. E aí, gente, gostou do vídeo? Se inscreva no meu canal, compartilhe em suas redes sociais, marque seus amigos, compartilhe, gente, me ajude aí. Vamos lá.